disse que hoje nós vamos dizer que minha luz é Jesus. E Jesus me conduz. Que essa luz que está nas nossas mãos acesa, aquele que nós vamos dar para as pessoas que ficaram em casa, ficaram no teu coração, é Jesus. Vamos cantar todos.
favor, a paz, a cura e a libertação para as suas vidas. Ilumina, Senhor, transforma, cura e liberta cada uma das pessoas que vão receber esta tela. Tudo isso pedimos, Senhor, no teu nome e pela força do Espírito Santo. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Para terminar, bem bonito.